Usinas térmicas são aquelas que geram a energia a partir de algum tipo de biomassa. No caso do IREC, podem emitir a partir de combustíveis fósseis, mas aí combustíveis fósseis estão fora do IREC. Então nós estamos falando de térmicas movidas, né, que geram energia a partir da biomassa. Se essa biomassa for renovável e sustentável, que é o caso do Brasil, quando a gente fala, por exemplo, de geração de energia elétrica a partir de biogás de aterro sanitário ou a partir da biomassa do bagaço da cana-de-açúcar, esses tipos de energia são elegíveis para a certificação IREC, de forma muito tranquila, sem nenhum tipo de restrição.